terá de ser um espaço que terá de servir as gerações que aí vêm, as muitas e muitas crianças que irão continuar a ocupar esta escola. Usem-na, apreciem-na e é, sem sombra de dúvida, um espaço de alegria, de cor e um espaço que os nossos meninos vão gostar de estar. Meus amigos, eu não vos demoro mais, percebo a impaciência das crianças, porque este é, efetivamente, um espaço de luxo, mas um espaço de grande qualidade para todos vós. Muito obrigado pelo vosso apoio, muito obrigado pela vossa paciência. Muito obrigado a todos. Esta escola tem tudo o que uma criança precisa. O ano escolar está a começar, como sempre começa todos os anos, aqui na Póvoa de Varzim. Como disse o Sr. Presidente da Câmara, com muita alegria, com muita criança, com muita satisfação, sobretudo no que diz respeito àquilo que compete à Câmara Municipal. Ou seja, o pré-escolar, onde temos já todos os funcionários a trabalhar, e já estão a trabalhar desde 3 de setembro, é preciso dizer-se isto, também com a alimentação de todas as crianças do primeiro ciclo e do pré-escolar, e ainda com o material escolar e os manuais escolares que a Câmara Municipal vai atribuir aos meninos do escalão A e também metade da verba para o escalão B. Está a correr bem, com esta escola magnífica, que é a Escola do Século, onde vamos ter aqui cerca de 400 crianças, 400 e algumas crianças, e que tem as condições de excelência que eu penso que todas as escolas um dia irão ter, não só aqui no Conselho de Póvoa de Varzim, mas também por todo o país, esperamos nós. Eu acho que a reação das pessoas é a nossa maior alegria nesta altura, porque a pior coisa que pode haver, digo eu há muitos anos, é fazer obras, gastar dinheiro e as pessoas não se sentirem naquilo que a gente está a fazer. E aqui percebemos, pela reação das crianças, dos pais, que efetivamente a escola está um belíssimo espaço. Foi recuperada ainda por cima num tempo recorde. Eu acho que pouca gente acreditaria que nós éramos capazes de fazer isto em 9 meses. Está pronta. Estamos no início do ano escolar. Acho que é um equipamento que tem muito a ver com este espaço de integração no bairro Sul. E, portanto, acho que todos os técnicos, a própria empresa construtora, acho que está toda a gente de parabéns pelo magnífico trabalho que aqui fizeram e por mais uma vez iniciarmos o ano escolar no Conselho da Póvoa de Varzim, em ambiente de concórdia, com tudo devidamente organizado e, portanto, eu sinto uma enorme satisfação por este trabalho.